Salve, rapaziada, Marcelo na voz, no vlog começando. Rapaziada, hoje eu vou estar mostrando aqui pra vocês como é que eu configuro o meu som da Pioneer. Como eu gosto de configurar ele, né? Tem várias configurações de som aqui, tá ligado? Eu vou mostrar pra vocês a que eu mais gosto. Então, rapaziada, como meu carro ficou sem bateria, então tudo que tinha salvo no meu rádio, ele se perdeu. Ele voltou a ser de fábrica, entendeu? Então eu vou estar aqui configurando ele do jeito que eu gosto, do meu modo. Eu gosto de grave. Tem pessoas que gostam mais de voz e menos grave, e outras gostam mais de grave e menos voz. E assim vai da pessoa. Eu particularmente gosto mais de grave. Aqui, iluminação, sistema, função, áudio. O que interessa é isso. Aqui é como se fosse... Não sei se vai dar pra vocês aumentar. Deixa eu ver. Vamos lá. Idioma português. Função. Áudio. Aqui. High. Aqui é como se fosse o máximo. Aqui. Off. Aqui é com pequeno, médio, grande, entendeu? Som mais grave. Off, desligado, tá normal. Aqui é o mais ou menos. Eu deixo aqui. Subwoofer eu deixo desligado, porque o som é básico, não é nada muito estrondoso. Bass grave eu costumo deixar no 1. Aqui é a frequência, seu subwoofer, que conforme você vai aumentando ele vai diminuindo, conforme você vai desligando. Eu particularmente gosto desligado. Aqui é como se fosse dar voz, para ter voz, então eu deixo todo. Quando eu tenho uma corneteira, fader deixa no centro, balanço também. Equalização, que é natural, vocal, que tem voz, eu deixo no customizar, que é de acordo com o que eu gosto, entendeu? É que eu nem procuro mexer muito. Que eu não uso muito, só deixo originalzinho. Eu reviso tudo direitinho pra ver se tá tudo certinho. Vou ver agora se tá de acordo. Deixa eu ver como ficou. Vamos por aqui para ver como fica um funk. Muita fé, a batalha multipliquei dos tons falsos que encosta já me afastei. Um presente pra mulher que sempre amei. Uma casa minha mãe, será que acertei? Não perca seu tempo, vim me engorando, que o pai esse ano tá cheio de plano. As inteligentes se destacando e as com conteúdo me interessando. Me pergunto se é grave do ano, mas infelizmente tá em outros planos. Porque o momento não tá bastando. Minha meta é ficar rico esse ano. E talvez por ser um menino de favela. Então, rapaziada, então é mais ou menos isso daqui, tá ligado? Meu som, eu não me aprofundo muito porque meu som não é aquele som forte pra estrondar tudo, tá ligado? Meu som é um basiquinho. E pelo que eu pesquisei na internet, eu me baseei mais ou menos pelo que eu pesquisei, tá ligado? Então, pra acústica do carro fica muito bom.
Pra quem aqui dentro do carro fica ótimo, então ele fica excelente. É mais ou menos isso daqui, tá ligado? Pra quem gosta de grave que nem eu, tá ótimo. Deixa eu dar pra vocês escutar aí. Isso daí, rapaziada, um vídeo curto só pra mostrar pra vocês como se regula aí um somzinho. Regulagem básica, tá ligado? E é isso daí, mano. Até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.